Gente, porque em São José teve o caso de uma mulher que foi atingida por um disparo de arma de fogo. Ô, Gabriela Milanese, pelas informações que você obteve, como teve essa ocorrência, o que levou a esse disparo contra essa mulher e, claro, o estado de saúde dela, o que nós sabemos até esse momento, hein, Milanese? Pois Anoto, pois é, aparentemente essa mulher também não teve relação nenhuma com essa situação. Ela acabou levando esse disparo acidentalmente. O caso aconteceu no último sábado em São José por volta das 6 horas, 6h20 da tarde. Uma vítima, uma mulher de 40 anos de idade, sem passagens pela polícia, acabou sendo alvejada por um disparo de arma de fogo. O marido da vítima relatou o seguinte: que ele estava estacionando ali no local em São José para botar o GPS no celular, porque eles estavam indo para um aniversário, ele estava meio perdido, resolveu botar ali no celular o endereço no GPS. Para tentar encontrar esse local do aniversário. Foi aí que ele ouviu o barulho do disparo. Quando ele olhou para a mulher dele, ela estava com a mão na cabeça e já sangrando muito. Segundo uma testemunha que passava ali pela rua, o suspeito seria um homem que vestia uma calça jeans e uma blusa branca. A princípio, ele teria feito esse disparo para tentar, tentar acertar um veículo que estava passando na rua. Um Fiat Undon de cor vermelha. E essa mulher é aquela máxima que a gente fala, estava no lugar errado na hora errada, né? Zanotto acabou levando esse disparo sem ter relação nenhuma com a situação. É claro que isso ainda vai ser investigado, né? Essa motivação, se é realmente isso, mas a princípio ela não tem relação. Com essa situação, um homem estava na rua, tentou disparar para tentar acertar um veículo, um Fiat Uno de cor vermelha que passava por ali, e essa mulher acabou levando um tiro. Ela foi encaminhada para o hospital em situação grave. A Polícia Militar informou que este homem estava a pé quando atirou e que esse tiro pegou de raspão nessa mulher que estava em outro carro. A Polícia Militar afirmou ainda que ela já recebeu altas, anoto?